Pras fãs da vida do gado, eu fiz uma relação e escrevi a toada de um cavalo campeão. Muitos boi brabo pegou e esse animal de valor tem o nome de melão. Manso por Luiz de moto, esse cavalo afamado, e a depois pra Juarez, esse melão foi passado. Pega o que correr na frente, corria com boi valente, trazia o boi amarrado. Depois melão foi passado, foi pra mão de Manezinho, montado pelo Didi, botava em boi de pertinho. Junta caeco vaqueiro, pegou muito boi ligeiro, correndo dentro do espinho. E melão correu pertinho com o cavalo guerreiro do dono Cláudio Baiano, esse caba caceteiro. Virou Juruti sumindo, pegaram a vaca de Dindo, que tinha os pés ligeiros. E melão por ser boieiro, não deixou gado escapar. Foi pra cela de Bodinho, botou ni boi pra pegar. E lá no torneio de Theo, Bodinho relou o chapéu, não deixou boi escapar. Lá foi primeiro lugar, junto ao vaqueiro Marinho, montado ni pisa leve, deram o carrego todinho. Pisa leve mais melão, piou boi do pé pra mão, sabiam correr certinho. Pertence a Manezinho, esse cavalo ligeiro, passou na cela de Gague, de Dailto Vaqueiro. Vaqueiro Douglas também, esse aí corria bem por esse Nordeste inteiro. E de Manezinho Vaqueiro foi passado pra Bicudo. Melão veio se destacando, esse aí tava com tudo. E esse cavalo afamado deu muita açoite no gado, pegou muito boi açudo. E melão pegava tudo com o vaqueiro Gaguinho. O alço junto de nego botaram em boi de pertinho. Amontado ni melão, saíram na relação, feito na voz de miminho. Botando em boi de pertinho, no Nordeste alagoano. Mas seu dono decidiu levá-la ao chão paulistano. E poucos dias por lá, nem viu a morte chegar, a fim de mudar o plano. Lá no solo paulistano, na cidade de Jundiaí, correu a escarrapeta e apertou pra vetini. Nem a monta de melão e caeco por ser morão, a monta de enxorremi. Nas terras de Jundiaí, correu fazendo um esforço, pois já é dito ditado, quem é velho não fica moço. Nem a monta de melão tinha um buraco no chão, caiu, quebrou o pescoço. Foi o maior alvoroço pra o vaqueiro neguinho. Liu e também Colorau assistirão de pertinho. E essa galera rochada também saiu na toada, feita na voz de miminho. Foi tristeza pra tudinho, é essa realidade. E o cavalo melão, esse era bom de verdade. Pra o reino dos animais, não corre boi brabo mais, resta somente a saudade.
abraçando as amizades, tem o laninho vaqueiro, salvino que pega gado, esse cabra caceteiro. Sem esquecer de negão que torcia pro melão nas pegas de boi ligeiro. E assim bico do vaqueiro que tá lá no Jundiaí, onde melão se acabou, mandou abraça daqui. Seu filho e seu companheiro, um amigo verdadeiro, que é o seu filho Davi. Cantei pra galera ouvir essa toada em canção. Bicudo quem me pediu, ele por ser campeão. Mesmo sentindo saudade, me pediu essa homenagem pra o cavalo melão. Sente falta de verdade, tá sentindo saudade do seu cavalo melão.